Tabata Brasil. Vamos lá em 5, 4, 3, 2, 1, vai! Round 1! Três, dois, um, vai! Round 2! Três, dois, um, parou! Três, dois, um, vai! Round 3! Três, dois, um, parou! Respira! Três, dois, um, vai! Round 4! Três, dois, um, parou! Respira! Três, dois, um, vai! Cinco, quatro, três, dois, um, parou! Três, dois, um, vai! Round 6! Cinco, quatro, três, dois, um, parou! Três, dois, um, vai! Round 7! Três, dois, um, parou! É o último, hein? Sem quebrar! Vamos lá em 3, 2, 1, vai! É o último! Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, acabou! E aí, curtiu o vídeo? Eu sou o Matheus Vinícius, seja bem-vindo ao Tabata Brasil. Então se inscreve no canal, deixe seu like e ative as notificações, beleza? Valeu!